Que porcaria desgraça é essa aqui, véi? Ai, meu Deus do céu. Oxi. Bosta aí, ó. Ô, pra que é isso, bicho? Fi? Tu é não, né? Rapaziada, vídeo novo começando, mano, então vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho pra ter liberado a notificação de vídeo, mano, e me seguir no Instagram, rapaziada, que tá aparecendo aí na tela, demorou, família? Os 10 primeiros que me seguiram no Instagram do videozão passado, rapa, vai tá aparecendo aí na tela, mano, você quer tá aparecendo no próximo videozão, já colhe no meu Instagram e me segue, fechou, família? Dá uma atenção de nós estar aqui hoje, mano, em cima de uma pedra aqui, ó, meio do mar aqui, do rio, sei lá o que que é isso. Dá atenção, tamo ali com o paizão tá cair. Pegando na vara, né? O tiozão Ariel aqui. Ô, olha. Olha o popô guloso dele aqui, ó. Vixe, maluco, cai não, né? Se liga na vara do pai aqui, ó. Tá pegando, né? De jeito. E você que tá aí, ó, só manuseando, ó, enrolando. Sai fora, joga fora. É, soltou. Ih, ó, cala a boca. Aqui, aí. Ó. Só se liga, Vitinho. Cadê? Eu não consigo olhar pra trás tanto não, assim. Não, pera aí, precisa olhar não. Você não vai pular, não, né? Vou nada, você é louco. Vai, vai. Rapaz. Eita. Nossa, caiu logo na Vou pedra. Vou logo pescar ele, fica vendo. Vou pescar logo essa piranha. Gruda minha vara aí, Kaique. Precisa subir. Ixi. Aí, ó, varinha de pesca aí, pô. Ixi, é? Olha, pesquei uma piranha graúda, hein? É, graúda. Vamos deixar aqui, rapa. Porque... Nossa, minha vara caiu lá embaixo, tio. Ixi, vai ficar ali, não vou devolver vai, pro vai. Cara, não. É, e como que nós vai voltar pra lá, mano? É, nadando, nadando. Igual nós veio. Aí, rapa, tem que vir nadando e voltar impermeável. Nadando. Ó, se liga. Vamos tacar a marcha pra casa agora, rapa. Volta é o pulo seguinte. Aí depois quando você sair da água, beleza? Aham. Porque amanhã tem aula, né, mano? Amanhã tem uma aulinha aí pra nós estar tá encostando. Cuidado, Marcinho, não te grudar. Que pula Marcinha. Aí, caralho. Tem nada de Marcinha aqui não, filho. É, Marcinha quer. Meu buguezinho é logo vermelho, né? De meu malandro. Corretivo. Oh, de malandro. Não, que malandro, filho. Cadê ó, o malandro? Aqui dentro, de vermelho. Toma. Como será que sobe agora aqui, mano? Essa montanha? Aqui, oxe. Só acelerar, filho. Rapaz. Acelera. Eita. Ave nossa, Maria. Nossa, já foi de base, já. Eita, pipoqueira velha doida, mano. Minha Nossa Senhora da bicicletinha, ó. Eita, não sei nem onde vai sair aqui, mano. Saiu aqui, filho. No... Oh! No irmão do Rodograu. Cadê? Oi, ei, ei. Pega aí, filho, ó. Eu pega pra aqui, ó. Por aqui aonde? Aqui, ó. Segue eu. Ah, não sigo. Ah, então não segue, então. Tem pra vir um trem de frente agora. E, rapaziada, mano, pra você que não é inscrito no canal, mano, se inscreve aí, bastante gente tá assistindo os vídeos. E não são inscritos, certo, mano? Então fortalece aí, mano. Se inscrevendo. Demorou, rapa? Nós tá postando videozão aí todo dia. Ave Maria. Eita, olha aí. A visão tá boa aqui. Ixi, não toca a caminhada. Freia, freia. RL de malandro. Não toca a bagulho caminhada. Bagulho aí, logo dá um salavanco. Vem devagar aqui, hein? Olha. Vai. Ô, madeira, velho, doida. E, rapa, né? Comenta aí, mano. Também se vocês querem que nós leve o menor lá na Rua do Grau, sei lá, que nós fazer algum bagulho. Com a motinha nova dele lá, se nós... Eita, peixe! Nossa, aí você toca a caminhada mesmo. É. Pra nós descer aqui. Se nós monta a motinha pra ele, comenta aí, rapa. Cabe, dá pra passar aí? Ah, dá, dá. Ah, dá. Dá, dá, dá. Dá beijinho na boquinha? Dá, dá, dá. Tentando é na boa, barriguinha? Né? Essa música é de 1900 e lá vai paulada. O molecada tá assistindo nem conhece essa música. Nossa, eu dei logo uma batida ali, rapa, que eu não nem sei. Nem você conhece. Ah, eu tô cantando de idiota, né? 2002? Ô, 2002, 2012, você é? Cala a boca, rapaz. Ah, é? Cala a boca? Daqui nós vai pra onde? Vamos pra casa, né? Bora. Ixi, tá um pouco longe, hein? Dá nada. Vamos tacar a marcha aí. Que é o seguinte, ai, rapa. Esse rodei. Vídeo aqui é um dia... Mas eu vou estar gravando indo pra escola com a Gertrudes lá, certo? Gertrudes não, né? A Super 100. Ela vai estar encostando com a Super 100 na escola. Vamos ver, né, rapaz? Se nós conseguimos dar uma chaveada lá com o bagulhozão. Super 100 zona monstra. Fazer uns conteúdos com ela, mano. E é isso, rapaz. Vamos tacar a machela pra casa. E amanhã, assim que eu estiver indo pra escola, eu volto aí com vocês, certo, mano? É nóis. Até já, já. Aí, rapaz. Outro dia, mano. Já tô aqui vindo buscar a motinha, certo? Ela vai estar tacando machela pra escola agora. Vou estar indo sozinho nesse videozão.
Deixa eu apertar o passo aqui, dá uma atenção como é que tá a garagem. Tá faltando a outra titãzinha aqui minha ainda, certo? A carretinha não tá aqui também, tá no lava rápido lá do Kaique, no novo. E vamos tacar a marcha aí, rapa. Tamo com a motinha aqui, ó. Daquele jeitão. E vamos, hein, rapa. Vamos, que a bichona aqui é bem zero, hein, mano. É super cinzinha. Mas a bichona tá zero. Vocês não tá comentando aí, mano. Se vocês querem que eu monto ela, ponha a frente aqui, nós fazemos uma adaptação. Se vocês quiserem, mano, comenta muito aí, porque YouTube tá dando um break, certo? Então, mano, não esquece de deixar o like, de comentar e de se inscrever aí no canal, mano. Estamos chegando na escola já, nessa casa que nós estamos morando é pertinho da escola, mano. É até suave. Eu não gravo muito aqui, mano, porque não é todo dia que tá tendo aula, certo, rapaz? Aí quando tem aula eu tento gravar, encostando. Mas aí, ó, não tem nem ninguém aqui na frente. Acho que eu logo cheguei cedo, hein, mano. Nossa, ah, mano, olha esse cara aqui já. Cara chato, já começou já, mano. É Pino, é Pino. Chega aqui, Pino. Tá tomando isso aí, rapaz. Eu tô o que eu quiser, você não vai de mim não, intrometido. Chega aqui, chega aqui, Pino. Marcinho falou pra nós. Ih, que Marcinho o quê, ó? É, tá com medo dele, né? Eu não. Aham, Espina. Tem que tomar pera um. Peraí, homem. Peraí. Um xarope pra essa voz sua véia aí. Ah, que desgraça é essa? Que porcaria é essa aqui, velho? Ai, meu Deus do céu. Poxa, bosta é essa? Porcaria, pra que isso, filho? Tu é doido, né? Tá doida? É moral, é moral. Isso aí nossa, não deu moral, isso aí se chama cabrito, moral. Poxa, pra que é isso, aí, olha essas motos aqui, ó, tudo zero. Ó, tá vendo? Isso aqui é moto, rapaz. Não é, isso é de vocês? Não é, né? Isso é moto. Que... Ah, não é. Ah, pois, ué. Tá de brincadeira com ela. Rapaz, essa aí é a mesma coisa que essa aqui, mano. Ah, tá bom. Isso aqui é onda, rapaz. Tu é doido, hein? Não me xingue não, vice. Que desgraça. Nossa, aí, tu tá me xingando. Essa eu ganhei do meu pai, mano. Por quê? Nossa, deixa eu dar uma volta nessa carniça aqui, deixa eu dar uma volta. Eu não deixei. Vamos aí, vamos dar uma volta nessa padarosca, velho. Porcaria, velho. Vocês estão forgados, hein, mano. Eu não deixei, não. Porcaria, velho. Vai estar? Vai estar? Toma essa merda aqui também. Vocês não estão chutando a minha? Não chuta na porra, não, homem. Tu é doido? Eu vou pegar um negócio. Você não tá chutando a minha, seu miserável? É aqui, seu miserável. Vem cá. Cadê seu peste? Aqui. Vem. Ah, não vai chamar seu pai aquele corno não, vice? Ah, vai quebrar minha moto, miserável. Some daqui, desgraça. Vamos pra aula, deixa esse otário aí. Ah, vou levantar uma moto, esse otário do caralho. Ah, pra aula, vocês que vêm aqui, rapaz, inventar moto com a cara dos outros só porque tá com a outra motinha aí, ó. Nome disso aí não deu moro, é bode. Nome disso aí. É bode onde você mora? Então vai lá pra onde você mora lá, seu desgraçado. É bode. Vai na sua cara. Tá, vai, tu lascar, meu estudo. Eu vou parar aqui, ó. Ah, pois. Ah, pois o quê? Quer tomar um salve? Ah, olá. Vai, vamos embora, vai. Ah, eu tava. Vem pegar eu, vem. Vem pegar eu aqui, socorro. Vem, seu peste. Eita, bom, bravo. Corre, corre. Vem cá. Que uma égua, rapaz. Que moleque forgado, tio. Vem cá. Sai forgado daqui, você também. Forgado nas costas, meu. Vem. Sai daqui, você também. Vem cá. Aqui, ó. Ai, ai. É? Toma! Toma! Fiote de rato! Toma, miserável! Fiote de rato! Devolve minha moto aí, rapaz! Devolve minha moto, miserável! Fiote de rato? Vem! Toma essa merda! Essa moto, essa cornaiada, velho! Vem aí, ó! Vem cá, escravo! Cara chato, tio! Vamos pra aula! Deixa esse cara aí! Vamos aí! Isso aí é mal de corno, mano! Isso aí é mal de corno! Vai, miserável! É o teu, aquele boi! Sai daqui! Sai da minha frente! Eu já atropelo! Tá na minha frente. Nossa, rapaz, tá vendo, mano? Só porque a motinha é mais velha, os caras quer zoar o bagulho, tio. Brinca. Ó, filho do mamãe. Some daqui, cara. Tá vendo isso aqui, ó? Tá vendo isso aqui? Isso aqui é manual do corno. Tu tem que comprar um desse aqui, ó. É, porque você é corno, né? Vai pra aula. Miserável. Sai de mim, mano. Tô tentando... Vem pra aula, cabeça de pino. Oxe. Vamos pra escola, mano. Esses caras já tiraram minha paz, zoaram minha moto, mano. Ai, corno. Cê é louco. Ó, quebraram até a seta aqui, tio. Vou chamar o Marcinho pra você. Ah, chama teu pai. Quebraram até a seta do bagulho, rapaz. Ó, mano, vê se pode, tio. A seta direito aqui, mano. Mas é isso, rapaz. Vamos estudar aqui, mano. Depois eu volto aí com você. Já fiquei até, mano, até cabeça cheia. Aí, rapaziada. Mano, ó, tô tacando marcha aqui da escola, certo? Acabou a aula, mano. Tô tacando marcha, vou lá pro lava rápido trampar.
E é isso, mano. O vídeozão de hoje foi esse. Se você quiser mais vídeo... Eita! O cara mostrou logo o dedo. Se você quiser mais vídeo na escola aí, mano, comenta aí o que, que vocês acham que nós faz com esses moleque, mano. Que os caras é forgado, hein, rapa. Mano, passa no canal da rapaziada aí na descrição, mano, que fortaleceu nos videozão. E tamo juntão, mano. Até o próximo vídeo. Valeu, falou aí. Fui!